Senhor. Aleluia. Eu me sinto muito bem fazendo o que faço. Sinceramente, para mim não tem nada melhor. Eu reconheço, sou um grande privilegiado, servindo ao seu reino com o som da minha voz. E o ministério que a mim foi confiado, foi Deus quem deu. Não tenho dúvida que é o meu lugar. E os talentos que me entregou precisam ser usados, pois conta deles algum dia eu terei que prestar. Eu não invejo a fama e a glória que esse mundo dá, pois o tesouro que estou ajuntando está escondido lá. E o ladrão, a traça e a ferrugem jamais podem a riqueza consumir. Olha o que muitos me dizem. Muitos me dizem que eu poderia ganhar muito dinheiro, mais do que vale o homem alcançar o mundo inteiro e não ter salvação. Descanso pra sua alma vem do seu eterno fim. Ele que tudo